Corta, Lara. Por isso que eu achava estranho, velho. Tá, isso tem que falar, mas deixa eu lembrar. Estava aqui, a gente viu nessa tumba aqui na passada. Deixa eu agora ir pro outro lado lá. Opa. Aqui não tem nada. É mais pra lá, né? Deixa eu ver o que tem do outro lado. Tem monstros aqui que veio. Vamos subir aqui. Tá, eu vim aqui, mas não tem passagem aqui, eu tenho. Algum lugar pra escalar. Nada pra escalar. Por que teria uma subida aqui? Deve ser pro outro lado, né? É, não tem nada aqui não. Vamos sair daqui e continuar explorando a região, velho. Carregando textura ainda. Bora, Lara. Pô, tá um calor, nem digo a vocês, né? E aí? Ó. É porque tá carregando textura, por isso que tá travando. E aí, guerreiro? Tá. Deixa eu me programar aqui. O jogo tá mexendo sozinho. Não deixou que funcione, não. Tá, a gente vai pegar essas coisas aqui até onde der, e isso, depois a gente vai falar com ela. Eu vou logo pegar isso aqui. Baú. Tá lá na cidade, vou ter que marcar aqui. Só pra eu saber o caminho. Todo mundo aí eu já falei, né? Como a gente foi naquele lugar lá, a gente pegou mais baús. Tudo tá de boa. Tá, a missão é ali em cima, né? Atrás. Acampamento, ok. Mais um na cidade. Por que eu não consigo marcar esse negocinho aqui, velho? Por que ficar mandando aqui pra outro? É do outro lado? Impossível, Tá não posso cheio. levar mais nada. Todo cheio eu, né? Cadê a missão? É aqui. Aproveitar, né? Vou fazer uma coisa aqui, calma aí. Perfeito. Tá, agora que a gente já pegou isso daqui, essas lojas a gente já foi na última, né? Vamos atrás dessa relíquia aqui. Essa relíquia aqui tá travada, né? Tá, não sei o que é aquilo, mas eu acho que aquela relíquia ali é que tá travada. Opa! Ah, não é não. Era essa daqui que eu marquei, não. E essa aqui não tá nem marcada, hein? O povo dos Andes está aperfeiçoando a arte da tecelagem há milhares de anos. Essa chuspas é um ótimo exemplo. Tecida com lã de lhama ou alpaca e tradicionalmente usada para carregar folhas de cacau, ela claramente destaca a habilidade do tecelão. Linda! Linda. Linda. Ué, achei uma só explorando. Ainda tem mais coisa ali. E qual foi, velho? Vamos ter que explorar aqui, né? Perde isso tudo. Sobe fogo ali. Nossa, tem uma senhora morta aqui. Pra mim tá muito escuro, tá? Não tô enxergando nada. Essa casa aqui, sei onde é. Voltei tudo aqui.
Eu quero dar uma olhada com mais skin calma ali, que deixei uma coisa aqui em cima. Não tenho espaço suficiente pra isso. Tem nada, velho. Tá. Vamos seguir reto aqui. Eu acho que aquele baú ali a gente já viu da última vez, velho. Tenho quase certeza. É atrás dessa casa. Embaixo. Nossa, como eu quebro isso aqui, velho? É aquele local que eu não sei quebrar. Será que ele não tirou de 12? Tem a probabilidade aí, né? Tá, esse aqui a gente não vai conseguir pegar. Esse aqui é o baú que eu acho que é o que tá travado. Vamos ver esse mural aqui. Esse aqui a gente não consegue ler ainda não, né? É. Tá carregando as texturas até agora, mas será que eu tenho que sair e abrir de novo? Tem um mural aqui. Aqui onde tá o baú. O mural tá atrás, tá lá em cima. Eu tô falando muitas coisas ali que eu não tô entendendo nada. Monopólio. Esse a gente dá, conseguimos decifrar? Isso descreve alguma coisa perto daqui. Canais levam água para as partes áridas da vila e me escoaram para longe. Nossa, tá. É ali. Mas agora eu não vou fazer isso, né? Estamos com... Derrube notas. Nem sei que notas é essa. Pô, tá muito feio. Será que é porque tá carregando ainda as texturas? Tem a probabilidade aí. Tá carregando ainda. Ó, tem um mural ali dentro. Daqueles. Itzana é o filho do deus criador maia Honabiku. Ele era o deus da educação, responsável por inventar a escrita e os livros. Isso o tornou uma figura essencial no desenvolvimento da cultura maia. Ele também era o deus da agricultura e criou o cultivo. Ele até mesmo regia sobre os médicos, curando pessoas com a ajuda de sua mão vermelha e quente. Normalmente, Itzana assumia um aspecto de réptil, mas ele também era conhecido como Kinich-Ahau, uma arara de fogo, que era o patrono do número 4 e governava sobre a seca e a doença. Opa, acho que eu vou sair e entrar de novo. Tem muita coisa aqui que não tá aparecendo pra gente. Explorar. Os pais titianos fizeram as pazes uns com os outros e seguiram Sky ao ar, recentemente aclamado imperador, para um local nas montanhas, para recomeçarem do zero. Certamente não cometerão os mesmos erros que aqueles antes deles. Ai, ai, né? Olha, mais uma coisa aqui. Máscara. Uma máscara de influência asteca, decorada com itens nativos à área em torno de Paititi. Tá. Tá, tô saindo do meu percurso que é ali, né? No mural. Tudo cheio, não posso carregar mais nada. Fugindo do meu percurso, tá carregando textura ainda, velho. Vou abrir e fechar de novo. Tá bugado. Os protetores falharam e agora estão condenados a recuperar o que perderam. Tá, calma aí. Vou... Aí se eu salvar aqui, né?
Local desconhecido, vou voltar longeão, quer ver? Preciso voltar no menu principal, tá carregando essa textura infinitamente aí, que não vai acabar tão cedo. Deixa eu carregar isso aí pra ver, né? A gente voltou aqui embaixo, como eu falei, que a gente ia voltar. Ok. A gente não consegue pegar esse, não consegue estar bloqueado aquilo. Isso aqui eu tenho que destruir. Derrubando as notas, não sei que coisa é isso não. Tem muita casa. Será que. Ah, aqui não dá pra passar, aqui é a entrada desse cara lá, sei onde é. Esse mural a gente não consegue ler. Aí a gente já pode pegar o embalo e fazer isso aqui. Tentar chegar aqui, mas acho que não dá não. Vamos ter que subir. Pô. Tá muito entrada, velho. Acho que tem quase certeza que vou deixar a casa aí sem explorar. Vou matar a vaca. Não, não é uma vaca ali não, né? Eu sei, a lhama. Eu acho que é a lhama, né? Pelo menos eu acho. Ainda tá carregando textura, é. Ainda tá carregando textura. Como eu consigo acessar esse buraco aqui, velho? Se eu for por aqui, eu não consigo acessar. Tem que ser por cima. Tem que ser por cima, velho. Bonita, aqui tem alguma coisa. Do jeito que é tudo escuro, velho. Ah, claro que tem, né, velho? Você vai adentrando em lugares, ó. Vai descobrindo coisas, só não posso me afogar. Tá, calma. Fumo afogado que eu não tô enxergando nada, calma. Fumo afogado, cara. Não tô enxergando nada, tá tudo escuro, velho. Tá, chegou aqui, não tem saída. Tipo, é só isso. Que merda, hein? E tem coisa, eu não sei, porque eu não consigo enxergar direito. Meteu o brilho todo. É aquilo. Deixa eu sair disso. Talvez possa até ter alguma coisa, mas como eu botei tudo clarão. Meu monitor não me ajuda, né? Ele tá no limite, vou deixar assim pra não ficar tão estourado. Não, porque. Onde eu tô aqui? Ah, tô num local. Não, eu tô atrás, né? O negócio é ali. É aqui embaixo, é? É. Ah, o Impossível, local não tá posso prevê-los fechado. nada. Eu acabei de sair daqui. Acho que esse lugar assim só quebra com 12, né? Até ali. Só quebra com 12. Ok. Deixa eu ver se tem algum jeito de entrar ali, velho. Boa. Isso é certinho, velho. Será que dá pra subir aqui correndo? Não dá não. Tem que descer mesmo. Ele falou que no rio tem alguma coisa, velho. Nossa senhorinha. Chique, gostaria de ouvir uma história? Uma que minha Ponte. mãe me contava? Eu adoraria. Você percebeu as piscinas na cidade, não? Você sabe por que elas existem? Não, Não. por quê? Nós tínhamos uma rainha que era muito vaidosa. Ela ordenou a escavação desses poços para que, ao andar pela cidade, sempre pudesse ver seu reflexo. Um dia, ela se ajoelhou ao lado de um dos reservatórios e um peixe emergiu. Ela ficou furiosa. As ondulações na água estragaram seu reflexo. A rainha tentou capturar o peixe, mas escorregou, caiu e desapareceu. Desapareceu? Durante a busca, foram descobertos muitos túneis entre os poços, mas ela nunca foi encontrada.
Dizem que a rainha ainda está lá embaixo tentando pegar o peixe. Obrigada, foi uma história e tanto. Que história, hein? Tudo cheio, não posso... Olha o local que a gente vai adentrar aí, ó. Vocês já viram, né? É essa casa mesmo. Ah, tem um livro aqui. Aldeão alega ter visto uma criatura estranha nas ruas. Ele a seguiu até um beco murado, onde ela desapareceu. Cidadã descreve experiência similar na cidade superior. Ela acordou e descobriu alguma coisa tentando abrir uma janela no segundo andar. Quando ela gritou, a criatura caiu na rua e desapareceu. Continuaremos a monitorar. Demônio nas sombras. É, vai ser aqui. Deixa eu já deixar no claro, né? Eu não consigo enxergar nada. Monitor não me ajuda. Bora, Lara. Tá, que saiu um local aqui que deveria. E qual é, pô? É lá embaixo da terra, velho. A gente veio daqui, Lara. Mas tem um caminho ali, né? É mais fundo, tá vendo? Vamos ver qual é a treta disso aqui. Ainda tá carregando texturas, né? Tumba próxima, opa. Checkpoint. Tiro brilho, acho que vou deixar em um pique razoável pra não ficar mexendo toda hora. Mesmo que esteja muito alto. Ichitaka, da seita de Kukulkan, promete unir sua pele àquela de Yutu, descendente dos Maias. Sem família própria, Ichitaka viverá com os pais de Yutu até que tenham construído seu próprio lar. Yutu promete unir sua pele àquela de Ichitaka. Ela concederá a ele muitos filhos, que eles criarão juntos de acordo com as tradições de ambos os povos. Trancado, como sempre. Tem uma tumba próxima. A gente pergunta, você acha que você chega em alguma coisa? Doença e morte. Deixaremos a cidade ao amanhecer. Ainda bem, porque uma doença terrível se espalhou por aqui. Mortos e moribundos lotam as ruas e permeiam os córregos. Muitos dizem que é uma punição dos deuses. Diário de Adelantado Pérez. Adelantado Pérez. Tá. Ok, deixa eu raciocinar aqui o que eu tenho que fazer. Tem muita coisa aqui. Tem aqui algum desafio. Ué, deixa esse documento por aí, é? Ah, ok, é lá em cima. Pra chegar lá em cima... É aqui? Passa pro lado. Ok, muita informação aqui agora. Ele me deu mais coisa, locais, tumba, aquela tumba lá de baixo que não consigo acessar ainda. Tem essa aqui em cima, né? Tá. Essa tumba, opa, aqui dá pra quebrar, hein? November 24, 1603. Eu, acompanhado de Andrés Lopes, um grupo de 12 soldados e mais 2 molossos, atravessamos a selva. As direções que os jesuítas deram para a Trindade eram excelentes, então encontramos a cidade oculta sem dificuldades. Os nativos dela nos receberam receosos, mas os enchemos de presentes, e eles, relutantemente, nos permitiram entrar na cidade, desconhecendo nossas verdadeiras intenções. Lopes começou a procurar pelo artefato, enquanto nós distraíamos os líderes da cidade. Dá pra mergulhar, mas tá vendo que tem coisa do outro lado? Não vou mergulhar agora. Como chega lá daquele lado lá? Tá, não quero saber como chega.
Pelo jeito não vou descobrir. E um baú de emergência. Não consigo mexer. E tá por aqui em algum lugar, tá? Quebra, para, quebra. Pô, ainda tá carregando textura, meu amigo. Não vai sair disso aqui não, pelo visto. Alguma coisa aqui. Porque teria esse caminho. Ó, textura carregando, ó. As sombras, só acho. Tá, porque tem esse caminho pra cá. Vamos ter que correr. Não gosto muito da ideia, não. Acho que vai voltar por ali. Ok, o pior disso aqui, eu não enxergo nada, mas vamos indo, né? Vai, Lara. Tá, não é pra cima. É pra onde aqui, velho? É pra cima, né? Eu não sei o que tem que fazer, tem que descer. Não sei onde eu tô, calma, Lara. Tô com uma dúvida, dá pra descer, velho. Deixa eu pegar isso aqui e descer um pouco mais. Agora a câmera ficou nela ali. Que eu tô correndo aqui, também não sei. Não, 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 não. Ok, eu tô perdido ali, não tô enxergando. Não sei pra onde ir. Perdidinho, né, velho? Pior que dá uma agonia, não consigo mexer, velho. Mas eu não sei pra onde ir depois dali, velho. Deixa eu ver se eu consigo dar uma olhada com mais precisão. Não tô enxergando, velho. Pra onde eu vou, velho? Eu sei que é pra cá. Ah, mentira que eu vou ter que ir pra ali, velho. Ô, João, você não gosta de mim não, velho. Quantas vezes eu vou morrer tentando fazer isso? Se for pra onde eu tô achando que é. Vamos ver. Tá vendo, cara? Esse parkour aqui, pô. Deve ser o templo que eu vi da beira do rio. Aí eu te pergunto, é só me jogar pra lá? Claro que não, né, velho? Ai. Ah, vou voltar lá atrás, velho. Nossa, voltei lá atrás, sério? Nossa senhora. Voltei muito lá atrás, velho. Tem que fazer tudo de novo, véio. Mas ali eu não vi caminho, velho. Tem que olhar com mais calma, né? Desce. Perfeito. Corre pro lado. Corre pro outro. Corre pro lado. Corre pro outro. Corre pro lado e agora vai. Desce. Deve ser o templo que eu vi na Tipo, beira do rio. cheguei aqui.
Ah, ok. Tinha uma pedra ali que se camufla, né? Incrível. Incrível, né? Na moralzinha, velho. Incrível. Tem uma coisa na água aqui? Não tem nada. Vou pegar, né? Olha lá, voa longe, hein? Foi longe, foi longe. Meu Deus. Rombats e Runchowen eram irmãos gêmeos, meios-irmãos mais velhos dos famosos heróis gêmeos Maias. Com inveja dos irmãos mais novos, os dois sempre roubavam nas partidas de futebol e estragavam o jogo usando táticas agressivas. Para dar o troco, os heróis gêmeos atraíram os irmãos até uma árvore que nunca parava de crescer, impedindo que Rombats e Runchowen pudessem descer dela. Depois, os heróis gêmeos fizeram os irmãos acreditarem que poderiam descer usando seus cintos. Mas isso era apenas mais um truque. Os cintos viraram rabos, transformando os gêmeos mais velhos em macacos. Ok. Tem que ficar agora atento, velho. Eu tenho que subir aqui ou eu volto por ali? Duas ideias, né? Ah, mentira, velho. Acho que tem que subir por ali, velho. Por favor, de caminho. Vire o primeiro espelho para a esquerda, siga o feixe de luz até o segundo espelho, direcione o segundo espelho pela câmara diagonalmente, volte ao primeiro espelho. Parecem ser instruções de algum tipo, Qual mas eu não é, consigo ver o pô? resto. Vira o primeiro espelho para a esquerda, mas que espelho? Mas que espelho, meu? Será que tem algum aqui, velho? Todo cheio, não posso carregar mais nada. Tem um negócio lá. Ou será que não dá para eu acessar isso aqui? Claro que dá, né? Sempre dá. Devo ter chegado na hora certa. Parece que os sectários acabaram de sair. Eu não tô com nenhuma arma aqui, né? E já sei que espelhos são. Não tenho espaço suficiente para isso. Nunca tem, né? Tá, calma. Tu viu desse? Ah, mas não tem nada pra subir aqui. Tá, a gente vai ter que descer mesmo. Desce, Lara. Desce. Ela nunca desceu, ó. Tô botando pra baixo. Não sei se era pra descer, mas. Como estamos descobrindo as coisas, irei descer. Apenas os valorosos podem chamar Kinishi a Hal. Use a luz dele para espantar as sombras de seu coração e da própria cidade. Ok. Usarei. Oh, continuaremos no próximo aqui, velho. Essa tumba aqui vai demorar. Já tô vendo. Já estou vendo. Isso aqui não dá pra acessar, é muito fundo. Nossa, ainda tem muita coisa, velho. Pra se explorar. Depois que não der mais, aí eu já vou pra missão principal, né? Continuar aqui. Essa cripta aqui, ó. Não me lembro se dá pra acessar. Ué, um mural não vi nesse? E eu vim nesse mural, não vi não? Tenho quase certeza que eu vim. Mas depois eu venho nele. Acho que quando eu morri naquela hora, e depois tem que fazer essa missão, tem esse mural aqui também. É, continuamos no próximo. No pole. Monolitos, né?